the exception, breaking all the rules. What's up for better? Nothing less will do. Cause all I want is you. Don't tell me where we're gonna go. Just take me right now. Every time you close, I'm shaking. Yeah, you're the only one who knows how to save me. Wesley e eu, Mariana, vamos nos casar e gostaria muito da sua presença conosco. Porém, devido ao cenário atual, infelizmente não poderemos ter todos conosco presencialmente. Por isso, nós convidamos você a participar conosco de uma forma virtual através de um link que nós disponibilizaremos o devido tempo. Você poderá deixar um comentário que nós leremos depois do casamento. A sua participação muito nos alegrará. Com a graça de Deus, nós nos casaremos no dia 18 de setembro de 2021, às 16 horas e 30 minutos. Então anote aí na sua agenda, não esqueça da pipoca, do lenço e, claro, do dinheiro da gravata. Esperamos vocês para juntos nos alegrarmos. Até mais!